expressar. Então, é quando canto uma música minha, é que nem eu estava a viver aquele momento, como é que eu superei, como é que foi aquele momento. Então, transmitir isso para vocês significa mais do que interpretar uma música de alguém, sei lá. Prefiro sempre cantar as minhas músicas e interpretar outras quando necessário. Que bom. A próxima pergunta seria: há quanto tempo o Johnny cantou? Olha, eu canto desde 2014, então de lá para cá, quantos anos? Acho que já vou caminho de 10 anos, certo? Uau! Que bom, que bom. É um intérprete ou canta músicas escritas por ti? Bem, eu gosto de interpretar. Boa noite, doutor Costa, e muito bem-vindo. Muito boa noite, obrigado também pelo convite. É um prazer sempre estar aqui para poder partilhar mais um tema, né? E o prazer é sempre nosso, o prazer é sempre nosso. Muito obrigado. Sinta